Olá, meus caros amigos da Terra-média! Nossa festa muito esperada está chegando! O encontro dos Tolkien Talkers começou apenas com uma ideia de reunir meia dúzia de pessoas e foi desenvolvendo até que agora já temos 170 pessoas que confirmaram a presença. Se vai tudo isso, já é outra coisa. Inicialmente era para ser um bate-papo, então a gente vai manter a simplicidade dessa ideia. Vai ser um grande bate-papo, uma reunião de amigos, que a gente vai trocar impressões sobre as obras, faremos leituras, teremos sorteios do livro do professor e o que mais aparecer no meio do caminho. Se você tem alguma atividade artística ligada às obras de Tolkien, seja cosplay, música, pintura, desenho ou mesmo poesia, entre em contato conosco no nosso perfil do Tolkien Talk aqui do Facebook. Vamos tentar organizar para que todo mundo saiba do seu talento, saiba do seu trabalho e a gente pode ajudar você a divulgar também a sua arte. O local escolhido foi o Centro Cultural São Paulo, também conhecido como Centro Cultural Vergueiro. Para você que vem de fora da cidade, da Grande São Paulo, tem até gente vindo de Curitiba, ao que parece, é facinho. Se você chegar pelos terminais rodoviários Tietê, Barra Funda ou Jabaquara, você já está no metrô. Você vai até a Estação Vergueiro da Linha Azul, que é rapidinho para chegar, vira à esquerda de novo, e você já estará numa rampa de acesso. O metrô é conectado com o Centro Cultural, então não tem como errar, facinho, facinho. Esperamos todos os hobbits, anões, elfos, homens, magos, seja lá a sua raça, estamos contando com você. Dia 13 de agosto, um grande abraço. Namarie.